faz por aqui, sossegado? Está tocando? Isso é filhote do ano passado, né? Já me agredindo, estava os periquitos, porque estava perto da janela. Eu saí lá, agora, eu só posso cantar em cima da gaiola, olha lá, periquitos descendo pelo haste lá. Na direção dele. Aí ele deixa de filmar. Aí eu ficar perto ali para fotografar ou filmar, ele vira cobra. Os periquitos estão aí, ó. Vou pegar as larvas que eu lembro pra ele e pronto, ele faz a paz com ele. Deu uma boa. Deixa eu indicar. Olha quantos periquitos estão ali. As rolas periquitos da janela ali, ó, na base da janela dele. Aí pronto, eu queria entrar. Se você não investir, você vai entrar. Aí, vai roubar comida, ó, safado. Ladrão, aí enfia a cara pela gola, põe a comida ali na cocheira, do potinho que eu fiz. É só o piste e arroz com palha ali. Piste, couve, tudo semente de couve, mostarda, sorgo. Os periquitos estão mais aí, tudo. Do outro lado, Ronaldinho foi embora sem mostrar seu novo jogo. No jogo da Libertadores, Ronaldo só me perguntaram pra ele. É isso.